Walk and Less Price é uma dica que eu tenho certeza que você não vai perder. Sabe por quê? Aqui ele tem os melhores sapatos de exportação. O que sobra, o que é excedente, ele coloca nessa loja. A gente realmente pira, tá? Tem, olha, a numeração até o 41. É tudo sistema self-service. Você vê o seu número 36, você já escolhe o seu modelo. E não precisa nem se preocupar com o preço, gente. O sapato mais caro da Walk and Less Price custa R$49,90, tá? Agora a variedade é enorme. Eles trabalham com as melhores marcas, Nine West, Gap, Enzo Angelini. Eles trabalham agora com a Hush Puppies, que é um calçado fantástico, extremamente macio. Tudo com preço muito pequenininho, só pra você ter uma ideia. Uma sandália como essa daqui, olha... Uma senhora sandália, spa, uma divisão da Gap, tá? 10, macia demais, está custando R$39,90. Sandálias Nine West, inclusive esse tamanco aqui que tá chique, lindo. R$41, Enzo Angelini, também R$41, qualquer modelo, tá? Os mocassins da Flying's, que é uma marca muito legal, são bem transados. Olha como tá bonito esse daqui. Qualquer um deles, eles vão vender para vocês a... R$29,90, super preço legal, tá? E tem aqui, olha, mocassim da Gap com as cores do verão a R$29. Não dá nem pra pensar duas vezes sem correr. E Hush Puppies, que é um calçado lindo de morrer, eles estão fazendo uma loucura, vão vender pra vocês a R$27, um sapato macio, confortável. Você vai aproveitar uma dica que eu falei imperdível, eu tenho certeza que você vai adorar. De segunda a sexta-feira, das 9h30 da manhã até as 7 da noite, sábado e domingo das 10 às 5 na Rua Gaivota, 576 em Moema, e o telefone é 5423219. Compre aqui, fique linda. Beijos.